meu, solta o som aí, meu. Pararapa, pararapa. 777 no moito, vai sarrata de manhã. Sou um caminhoneiro muito rico, disso eu já sei, kkkk. Vou ali em Cardeal, naquela cidade pobre, comprar uma casa que está à venda por mais de 100 mil reais. Me acompanhe nessa viagem. Vou botar uma música foda, pra a viagem ficar mais massa. Eram dois amigos inseparáveis. Não, seu rádio fela da puta, quero música eletrônica, porra. Agora sim essa merda funcionou. Galera, vou dar uma acelerada. Corre, seu cavalo, filho de uma égua. Não. Nada a ver, irmão. Não, nada a ver, irmão. Esse é o WhatsApp da casa. Eita porra, vende um fiado aí. Não.